Pô, agora eu fiquei com medo ali no farol, cara, de vir um carro assim, por isso que eu baixei. Logo. E aí, meus parceiros, vocês são suaves, mano? Tô correndo atrás do som de vocês. Vamos pra cima, família. Caramba, tá tudo arrumando. Ah, não, viu? Melhor a rua, eu não consegui. Aí, vocês piram, né, nisso aqui, ó. Ó. Aí, um, dois, um, dois. Uma chave, né? Olha, nossa, frio aqui. Chamando o povo, meu, yeah! Mano, start vivo, hein, família? Tá bagaceira, meus parceiros. Aê,
brigadão comigo, hein, mano. Ah, velho. Mas tá suave, né, mano. Vamos postar nos videozinhos mesmo. Tá ligado? Sem desesperar. Pessoal, burp. Dorizão é bom que dá uns pipoco, né? Daeti. Ah, pô, quase que eu vou aqui, ó. Eu fiquei com medo do carro, mano. Acho que eu vi o bicão, mano. Logo tem força, startão, hein. Marcha, meus parceiros. Nossa, pegaram o carinha ali, ó. Mano. Arruma, rapaziada. Tá tudo errado, velho. Rapaziada, é isso aí, meus parceiros. Ah, moleque. Vou dar um capim aqui, ó. Só. Já era.
Rapaziada, eu vou ficando por aqui, mano. Um forte abraço pra todos, fechou, meus parceiros? Aí. Nunca desistiu o sonho de vocês, fechou, meus parceiros? Vamos pra cima, mano. Todo mundo consegue. Basta querer, mano. Tamo junto.